Ah, meu Deus do céu. Pia. Eita, molesta dos cachorros. Bem que a mulher disse, não vai só pro mato não. Tu não vai só pro mato não. Olha. Eita, porra. Pia, acaba sozinho dentro do mato dele, só com uma força de seca dessa aqui, bicho, ó. Eita, vai matar meus cachorros, ó. Eita, molesta agora, hein, bicho. Ó. Ah, rapaz, bicho. Rapaz, quer saber de uma coisa? Vai pegar meus cachorros, bicho, ó. Ah, meu Deus, foi correndo nesse mato réu, mano. Tu é doido, meu amigo, ó, meu irmão. Eita, moleque. Rapaz, vamos embora. Não vou ficar aqui não. Vamos embora.